para contextualizar, né, o suicídio, né, no Brasil, né, vou trazer aqui um estudo realizado pela Secretaria de Vigilância em Saúde, tá, onde, do Ministério da Saúde, né, onde eles apontam que o suicídio ele vem aumentando, né, drasticamente no Brasil. Né? Esse estudo ele foi realizado, né, através de levantamento de dados, né, de registros de morte por suicídio dos anos de 2010 até 2019. Né? Ou seja, durante 10 anos, né, os registros que foram feitos durante 10 anos sobre o suicídio. Né? E esse estudo ele apontou, né, que a região centro-oeste, né, que é a região onde nós estamos localizados, né, ou seja, o estado do Mato Grosso, né, juntamente com o estado do Mato Grosso do Sul, Goiás e Distrito Federal, essa região é a segunda colocada, né, no ranking de registros por morte do suicídio, né? O que é uma questão que chama muita atenção, né? E é alarmante para a gente. Então, a gente já está numa região onde o registros por morte de suicídio é grande no Brasil. O estudo apontou ainda que o maior número de registro, né, de mortes por suicídio é de homens, né? Justamente pela dificuldade e resistência que eles têm em buscar a saúde, né? Principalmente a saúde emocional e psicológica, que é uma questão cultural do homem, né? Muita gente já ouviu falar, homem não chora, né? Ou seja, negando que o homem ele pode acessar o seu lado emocional, ele pode sim ser frágil, né, durante o seu desenvolvimento, a sua vida, né? Então isso acaba gerando uma questão muito cultural e que pesa, e é um fator que pesa nessa busca, né, do homem à sua saúde. Muitos têm dúvida, né, do que é o suicídio, né? Alguns conhecem de forma superficial, mas de fato, né, você como profissional da saúde, como que você define o que é o suicídio? Então, o suicídio, na verdade, ele é uma morte, né, intencional, autoprovocada, né? Quando a gente fala autoprovocada, é quando a pessoa ela usa meios externos para tirar a sua própria vida, né? Basicamente isso, né? E o suicídio, ele, na verdade, ele possui estágios, ele possui um estágio de desenvolvimento, né? Contando com três estágios, né? Que o primeiro estágio é então a ideação de morte, né? Aonde a pessoa ela começa a ter pensamentos de morte, né? Desejos de morte. A pessoa ela começa a ficar retraída, né, com aquele embotamento, aquele fechamento, ela não consegue estabelecer conexões sociais, falar, né, com as pessoas, enfim. Se retrai, se fecha, até mesmo para pessoas mais próximas, né, enfim, tem essa dificuldade de se relacionar, tá? E também a mudança de personalidade é um sinal, né? Ou seja, quando a pessoa ela começa a ficar irritada demais com qualquer questão, né? Agressiva, né? Com qualquer situação que acontece ali na sua vida, né? Então essas mudanças drásticas de personalidade é um sinal muito, muito, muito visível e importante de se atentar, tá? Mudança no sono e alimentação, né? Dorme demais, ou dorme pouco, né? Ou não consegue dormir, tem dificuldades para dormir. Alimentação, ou come demais, ou come pouco, ou não se alimenta de forma adequada, né? Então essas mudanças também são muito características de uma possível ideação aí suicida. Um outro sinal também é a autodepreciação, né? Onde a pessoa ela tem comportamentos e verbalizações de como não se sente. Se sente fraca, se sente burra, né? Eu não consigo fazer isso, eu sou muito burro, eu sou muito incapaz, eu não consigo. E também em questões físicas, autodepreciação de si mesmo. Não gosta como se veste, não gosta como se apresenta para as pessoas, né? Uma autodepreciação é um sinal muito, muito característico também. Sentimento de culpa, né? Nesse caso, o sentimento de culpa é por tudo. Quais são as medidas, né, para poder buscar prevenir o suicídio? Sempre que alguém buscar ou manifestar o desejo de suicídio, é bom sempre buscar os serviços em saúde, tá? Evitar ali buscar a ajuda do pastor, né, para fazer uma oração, evitar a busca do padre para fazer para benzer, né, ou qualquer outro tipo de ritual religioso, tá? É sempre importante buscar
os serviços de saúde, né? Porque é o local onde está mais capacitado para lidar com essa situação, né? Então, é uma dica muito importante e é um procedimento mais indicado, tá? Medicações. Quando for fazer os cuidados dessa pessoa com medicação, é importante sempre administrar essa medicação de forma correta, como o médico ele pede, ele indica, tá? Com a dosagem correta e sempre manter esse cuidado com outra pessoa, não deixar de ser responsabilidade da pessoa, né? Porque a medicação ela pode se tornar um meio de ceifar a vida, né?